you, I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. Tô indo bem, manezão. Tá destruindo. Continua trabalhando no contra-ataque e vamos ter 3 malões na equipe. Vai, cara, passa o disco. Não, você me dá o disco. Jack. Tá bom. 4 se contar seu pai. Jack, não importa se você cair, o importante é levantar. Vince Lombardi, mas tem que levantar mais rápido. Treinador Malloy, filho ou não, ou se recupera rápido ou tá fora do meu time. Entendido. Eu vou trabalhar na minha marcação, senhor. A Sassy conheceu a Aspen no acampamento fashionista nas férias. Não é nenhuma surpresa. Nenhuma. É estranho a Aspen acabar de ser transferida e a Sassy já está toda encantada. Acampamento fashionista, o que é que elas fazem lá? Não sei, não quero saber. Meninas, venham aqui. Muito bem. Nós vamos fazer uma mudança. Claire, eu vou trabalhar com você hoje. Ellie, você vai ajudar a Mackenzie. E Aspen, você vai ajudar a Sassy. O quê? Mas, Carol, a Sassy e eu treinamos juntas desde... Sim, não exagera, El. Foi só desde o jardim de infância. Tá, mas a Aspen é nova aqui. Sou de Nova York. Búfalo, Nova York. É em Nova York. É em Nova York? E ela e a Sassy são fisicamente compatíveis, tá bom? Ótimo! Vamos então. Tá bom. Zona de foco. Primeiro a equipe, depois entrar pra faculdade de Boston, depois ser convidado pelo Bruce. É, eu já vi a lista, Jack Attack. Irmão... Não se preocupa com o treinador, você tá melhor que todos. Mas fica de olho no Dumble Bobo que tá ali. Quem, o Porter? Ele tá tentando sair da equipe júnior desde que a gente tava no segundo ano. Ele quebraria os dentes da própria avó só pra impedir que outro Malloy conseguisse a vaga. Oh, a vaga é sua, irmão. Garotas, está na hora de colocarem seus colãs de adulta, porque os boatos são... verdadeiros. Verdade. O colégio vai fazer cortes no orçamento e vai eliminar uma das equipes esportivas. Está entre a equipe de badminton... Que nojo. Eu sei. E nós. Se não mandarmos bem no domingo contra o colégio Silverleaf e muito bem, eles vão nos rebaixar a um clube. Um clube? É, foi o que eu disse. Tipo xadrez ou... de drama. É sério? Isso é trágico. Treinadora, não podem fazer isso. Meu pai... As pessoas nunca vão dirigir até o outro lado do estado pra ver um clube. Eu sei disso. Ah, qual é? Ah, que coisa. Você tá bem, Carol? Foi um erro meu porque eu mirei no seu pescoço. Mira no seu pescoço na próxima. Isso não faz o menor sentido. Eu vou até aí e vou te quebrar no meio. Muito bem, garotas. Vai ficar tudo bem. Olha só, com a Ellie como nossa antiga estrela e a Aspen como a nova estrela, como podem perder? Jack, seja o disco! Seja o taco! Seja o disco e o taco e o espaço entre eles! Você tá ouvindo? Aqui? Não olhando, ouvindo! Como filho do treinador, você é meio fraquinho, né, Malloy? Não aguenta um tranco. Eu aguento sim, Ford. E eu vou pegar a última vaga na equipe. É! Tá na hora da pausa. Venham pra cá. Legal. Foi decente. Mas quem quer que consiga a última vaga na equipe, vou precisar do melhor de vocês. E não é só no gelo, mas fora também. Nada de piadas. Nada de brincadeirinhas. E definitivamente nada de atitudes não desportivas. Temos mais 2 dias de testes, pessoal. Me mostrem do que são feitos. Vocês querem salvar essa equipe, não é? É. Eu sei que querem, então tudo que precisam já está aí dentro. Só preciso encontrar. Vocês não são mais meninas.
São homens. O mundo está aí ao seu alcance. São mulheres. Quero todas rugindo. Né? Só peço que não decepcionem. Não, não me deixem no vácuo. É! Não decepcionem! É! Não decepcionem! Não decepcionem! Não decepcionem! Não decepcionem! Muito bem, meninas. Só não me deixem no vácuo de novo, tá? Porque pra mim é bem constrangedor. Ele tá se dando mal. Oh! Não conseguiu nada. Cara, você tem que cortar essa juba. Tá praticamente com uma moita na cabeça. Ninguém toca no meu cabelo. Ah, qual é? É uma tradição da equipe. E vai te ajudar com a mulherada. Não é. Oh, deixa o cabeludo quieto, Sally. Ficou louco, Mary. Ah, vai chorar, bebezinho. Vira, homem. Não tô chorando. Campeão. Oh, mas vai chorar quando o treinador vir isso. É, valeu, viu? Oh, o irmãozinho tá me enfrentando? Ah, vamos jogar, vai. Meninas, decreto fashion da sexta. Dia da saia, dia do flerte. Que assim seja. Adorei. Beleza. Mas e nossa tradição? Roupas esportivas na sexta antes de uma apresentação? Exterminador, toma. Eu sei que é rosa, mas pelo menos ele tem seguro. O treinador falou que ele não cancelou porque já tinha pago pelo ano inteiro, mas eu acho que ele nem tentou. Não, tudo bem. Eu fico sem telefone um tempo. Como ele vai te mandar citações inspiradoras dele? Fora que eu já transferi o seu número. A mamãe adorava uns brilhinhos. Aí! Qual atleta quase da equipe não quer um celular cheio de brilhos? Mãe? O que houve com o carro? Oh, eu usei o Feng Shui, querida, para te dar uma força vital mais poderosa para o fim de semana. Ah, eu estou animada. Você está animada? Tô. Pode deixar. Prontinho. Vamos. Amor, por que não me deixa te dar outro telefone? Seu pai deixou essa coisa velha pra trás por um motivo. Não é velho, é... retro chique. Eu só acho que está atrelando muita importância a um objeto inanimado. São as religiões místicas. Os xamãs diziam que investir muita energia em um objeto poderia transformá-lo em um totem e dará ele poder sobre você. Mãe, é um telefone, não um anel do Gollum. E aí, Jacko? Tá 30 segundos atrasado pro cara a cara da corrida com o treinador. Ele tá estacionando. Sabe que ele detesta esperar. Vai lá, parceiro. Melhor 3 horas adiantado que 1 minuto atrasado. Shakespeare. Nem mesmo para um atleta, nem com as pantalonas que ele usava. Sim, senhor. Provavelmente não, senhor. Não seria tão ruim se a equipe virasse um clube. Olha, eu fui do clube de espanhol e era muito divertido. E a Mackenzie está no clube de ciências, não está? Pelo menos seria algo novo. E o novo é bom. Novas luas, novas experiências, uma nova melhor amiga. A Sassi é minha melhor amiga. Bom, devia deixar energias novas entrarem. Sabe... não é isso que a Sassi está fazendo? Lembrete para as meninas, a minha festa é amanhã à noite, o tema é Paris. Não vejo a hora, vou para lá depois do clube de ciências.
Sassy, vamos conversar sobre a festa da Claire. Precisamos de um plano para desconvidar a Ellie. Cara, essa menina nova, Aspen, é muito gata. Porque eu sempre gosto das malvadas. Oh, meu amor. E o almoço, você colocou na mochila? Claro. Valeu. Oh, tá bom. Um ótimo dia pra você, querida. A mamãe te ama. Tchau, mãe. E aí, bafo de E aí, manezão? Só de boa, cara? E aí? Qual é a boa, minhas manas? Só pra saber, saias não têm pernas. Que vexame. Não é? Pronto. Melhor? Não muito. Ah, Sassy, que isso? Sempre vestimos roupas esportivas antes de uma apresentação. Orgulho ginástico, né? É. Queria não ter cedido. Ah, é. A gente meio que fez um pacto ano passado. Bom, eu não tava aqui no ano passado pra liderar um resgate fashion, né? Eu não tô brincando. Sassy, olha, é o seu futuro primeiro marido. O Jack Malloy. Você gosta do Jack? Nunca contou pra mim. Ele sabe... quem você é, pelo menos? Oh, já ouviu falar de mural de objetivos? No dela só aparece o Jack. Vai lá, faz como a gente ensaiou. Tá bom. Jack, tem uma garota vindo. Fala alguma coisa. Oi, gente. Oi, Jack. Bom, dessa vez você abriu a boca, pelo menos. É, talvez na próxima saiam algumas palavras. Eu adoro esses portões quietinhos. Uhum. Você não acordou hoje pra ser medíocre. Então carpe diem, antes que diem carpe você, treinador. Belo telefone. Você usa ele pra marcar sua manicure? Aí, eu tava pensando... não tem uma regra de que quem começa uma briga não entra pra equipe? Você deve saber. Já tentou 3 vezes? Foram 4 vezes. Eu fiz o segundo 2 vezes. Seu otário! Vai em frente. Primeiro as damas. Vai parecer que você começou quando eu mostrar pro treinador. Ou será que isso importa? Os Malloys não entram fácil pra equipe? Funcionou melhor do que eu esperava. Seu mané. Dá adeus pros seus sonhos. Sério isso? Eu tô com bigode de leite desde o almoço. Oh. Acha que as coisas estão difíceis com a Ellie agora? Só vai piorar, querida, sabe? As pessoas gostam que a gente tome decisões difíceis às vezes. Eu sei, eu sei. Eu queria que a Ellie sacasse sem eu ter que ficar sendo super mega óbvia. É meio triste, na real. Tão triste quanto aquele rabo de cavalo. Ela tem o quê? 12 anos? Oh, e o celular de herança do papai? Por que ela é tão apegada àquilo? Tipo, bola pra frente. É, tipo assim, foi super triste quando o pai dela foi embora. Mas, gente, a vida continua. Esse é o babado paparazzi. Não, é o brilho da fofoca. Experimenta. Talvez eu possa falar que ela tá sendo muito grudenta e ela muda. Sabe, eu não quero acabar magoando ela. Tá bom, tá bom, tá. Dá mais uma chance. Mantenha ela no coma social. Mas, se ela continuar estragando tudo na festa da Claire, talvez seja a hora de desligar os aparelhos. Pip. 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 Look down. I found a stowaway. Come back. Inside our hideaway. Look up. I will lift you up. Stay. Dia de sorte. Tem uma chorona e um garoto com o nariz sangrando. Toma, enxuga as lágrimas, menina. Você levou um belo golpe, hein, querido? Quer chorar? Eu não conto pra ninguém. Não vou chorar, não sou uma garota. Sem ofensa. Não me ofende. Ah, isso torna menos ofensivo? Não tô chorando. É, porque você não tem motivos pra chorar. Tipo, você é um garoto, não é? Se alguém te dispensa, você não precisa se esconder no banheiro. Pra vocês é tão fácil. Oh, calma aí, ô Pitbull. Em que universo pros garotos é fácil?
Se um gigantossauro faz você entrar numa briga, acha que as pessoas vão te culpar, você ia pagar de emo e depois ia abraçar sua mãe na cozinha enquanto faz um pão de banana. Tá legal, calados. Querem brigar na batalha dos sexos? Por que não mandam mensagens como todas as crianças fazem? Chega desse papinho na minha sala. Michel Gelo, o meu é rosa. Ah, não tô nem aí. Não mesmo. Fiquem de biquinho fechado. Acha mesmo que é mais fácil para as garotas? Eu não acho. Eu sei. Fala sério. Sério, já teve que virar homem? Já teve que mudar de roupas pro dia da saia? Hã? Exatamente. Eu queria ter a sua vida. A minha vida ia ser tão melhor. Na boa? Toma. Aí eu fico com a sua. Eu não ia ferrar com essa. Fechado. Tá. Querem ficar de palhaçada? Eu vou na lanchonete pegar um torresminho pra mim. Adoro torresminho. Eca, por que eu tô no chão? Eu esqueci do desodorante. Eu tô fedendo como um homem. E por que meu dedão tem gosto de esparadrapo e sujeira? Como assim? Peraí, quem pintou as minhas unhas? Parece um pesadelo. Eu me sinto tão suja. Cara, bate em mim e eu te bato. E a gente vê se consegue, tipo, voltar pra nós, pra realidade. Tá bom. Ah, ai. Ah. Oh. Ah, desculpa. As mãos de menino batem forte. Por que eu tô suando em lugares estranhos? Qual é o objetivo dos pelos na axila? Oh, só concentra. O que a gente tava fazendo logo antes dessa... disso acontecer? Mensagem, mandando mensagem. Eu queria ter a sua vida. Toma. Aí eu fico com a sua. Nós fizemos isso. Não. Não é só uma mensagem. Eu já mandei uma mensagem desejando soltar um pum que me empurrasse no gelo e pode confiar. Não aconteceu. Tá bom, tem razão. Tipo, uma mensagem não pode ter esse poder. Investir muita energia em um objeto poderia transformá-lo em um totem e dar ele poder sobre você. Mas peraí. Um totem pode. Esse telefone, ele é tipo especial pra você de alguma forma? Ele pertenceu a alguém especial. Eu não acredito. A minha mãe não é maluca, então. Ela fez uma aula de religiões místicas e se você colocar muita energia em um objeto, você pode transformá-lo em um totem. E ele pode ter poderes sobre você. Cara, nem vem. Isso é loucura. A gente trocou de corpo. Você tem uma teoria melhor, senhor moça? Tá, então é só desfazer o pedido. Eu queria ter meu corpo de volta. Eu queria poder voltar pro meu corpo. Oh. Talvez seja a segunda parte do texto. A gente disse que a vida seria melhor se um fosse o outro. Oh, mas não foi pra valer. A sua mãe deve ter um livro dessa aula, né? Então, nós vamos escondidos. Não posso sair me escondendo. A minha mãe tirou, tipo, uma licença pra mamãe coruja de repente. Tá bom, tá. Temos que fingir sermos um outro. Treinamento rápido, só o básico. Vamos dar um jeito. Ih, não fica cuspindo no meu cabelo. Bom, tecnicamente o cuspe é seu, mas... Ah, quem liga? Foco, concentra. Ah, deixa eu fazer isso. Tá bom, tá, tanto faz. Eu primeiro. Ok, é minha vida. Eu moro com meu pai e meus irmãos gêmeos. Você vive só com caras? Chamamos meu pai de treinador e nos exercitamos muito. Tipo, muito mesmo. Desculpa. Tá, é a minha vez. Eu moro com a minha mãe, ela é uma instrutora de yoga e ela programa a vida toda dela ao meu redor. E eu sou especializada em fita na ginástica rítmica. É assim que se chama? Eu já vi vocês lá pulando na quadra e tal. O nome disso é treino, tá? A ginástica é como qualquer outro esporte. Não aperta, ô dançarina. Que é? Tá fazendo luzes? Se manda. Eu acho que preciso de óculos pros seus olhos. Tá me dando tontura. Eu acho que eu vou vomitar. Não vai vomitar com o meu corpo. Como você anda com esses pés, hein?
Tá bom, vamos lá. Não, ela não pode nos ver juntos. Ela gosta de... Ela pode pensar que eu gosto. Não posso quebrar nosso código. Que código? Vai, vamos embora, vai. Oi, Jack. E aí, senhorita Sassy? Então você sabe meu nome. Ellie, o que tá fazendo aqui? Viu? Maluca. Vou fazer minha mãe se atrasar pra dança do ventre Birkan. E como nós sabemos, Birkan é o máximo. Então vamos. Espero te ver logo, Mr. Malloy. Você foi incrível, Sassy. O que foi aquilo? É que eu não tô acostumada a ser uma garota. Eu travei. Cadê o cara do vamos ter que fingir? Olha, ela é minha melhor amiga e... Bom, estamos passando por um problema e você não pode piorar tudo. Tá legal, só não perde a linha. Porque nada deixaria as coisas piores pra mim do que meu pai ou... qualquer outra pessoa vendo meu corpo balbuciando assim. Olha, eu sinto muito se eu tenho emoções, tá bom? Shhh, vem por aqui. Malloy! Adivinha onde eu tô indo? Mostrar uma coisinha pro treinador. Conhecido como... seu... papai. Qual é o seu problema, cara? Por que que você não deixa ela... ele em paz? Para de espalhar sua desgraça, cara. Você é bem nervosinha, hein? Qual é o seu nome, docinho? Ellie, eu sou o Porter. Oi. É um prazer. Me fala que não tá com esse mané. Sem chance, isso é impossível. Curte rosquinhas, Ellie. Eu tenho um cupom pra comprar uma dúzia e ganhar uma na Dix. Talvez eu possa te dar a que eu ganhar. Amanhã? De manhã? Sim, mas... Oi, Porte. Eu vou vomitar. Eu adoraria sair pra comer uma fritura. Sabe, se você for legal e não contar pro pai do Jack sobre o vídeo e tal... Eu acho que ele pode esperar mais um dia. Tá legal, então. 10 da manhã, amanhã. Pode. Que máximo. Eu preciso me desinfetar. Eu não vou sair com o pote, nem o meu corpo. Aí, se eu tenho que ser uma garota, eu vou usar isso pra melhorar as coisas pro meu eu garoto. Tá, mas a gente tem que se separar. E aí, Jack Cabelo? Vambora, mas me liguem. Não sei como você vai passar pelos testes hoje. Não pode estragar isso. Todo o meu futuro depende do hockey. Bom, a ginástica é tudo pra mim. E o meu pai tá vindo pra apresentação de domingo, então. É igual, só que vezes 100. Acho que eu consigo ficar mexendo umas fitinhas e dar umas cambalhotas. Tá falando sério? É o que acha que fazemos? Ai. As pedrinhas dessa coisa estão cortando meu rosto, que tá? Precisando de uma bela esfoliação, por sinal. Eu te disse, você tem que ficar brilhante e eu tenho que ficar com essa... relíquia até estar tudo resolvido. Se meu pai me ligasse, eu atendesse com essa voz de menina, eu tava ferrado. Tá bom. Meus irmãos Gunner e Striker vão me buscar. Gunner, Striker e Jack? O que foi? Acabaram os nomes legais na loja de nomes legais? O treinador escolheu o nome deles. E a minha mãe e o meu. Só procura uma caminhonete azul, tá? Tá. E você procura uma professora de yoga num carro vermelho. Tá bom. Eu te ligo depois, quando eu pegar o livro sobre o Totem. Boa sorte. Boa sorte. Mas o que você está fazendo? Isso é tão perigoso. Sim, senhor. Desculpa, senhor. Quer dizer, moça. Senhora. Mãe. Aê, cabeludo, vambora. O que você está esperando? Um convite? Ai, minhas fitas, isso é sério? E aí, campeão? Tá todo felizão hoje? Sabe que eu não resisto a essa sua carinha fofinha. Tá tudo perdoado. Isso é tão estranho. Então, como foi o seu dia? Muito surreal. Ai, que máximo. E aí, com quem sentou no almoço? Sobre o que conversou? A mãe da Claire me contou sobre a festa de amanhã à noite. Está todo mundo super animado e eu ficaria super animada. Ela me disse que o tema é Paris, ulala. Isso parece... Como você lida com tantas perguntas? Eu acho que a gente devia comprar um vestido. Fones de ouvido são seus amigos.
Então, Nanico, bora tirar essa peruquinha pra lavar? Você topa? Cortar essa moita? Acho que sim. Sério, cara? Legal! O Striker vai ficar maluco! Boa, moleque! Rápido, o que é cortar a moita? Rápido, o que é cortar a moita? Não! Não corta a moita! O quê? Sem chance de eu vestir essa coisa. Mas não tem a menor chance. 5, 6, 7, 8, indo em direção ao céu, erguida. Deve manter a cabeça erguida e... 5, 6, 7, 8 e chutem. 2, 3, 4 e pés com ponta. Suas vidas dependem disso. E indo em direção ao céu, elevem, elevem. Segurem seus dedos o máximo que puderem. É muito difícil, me magoa ver isso. E se alongando e segurem isso e abracem. Abracem e... Ellie? O quê? Eu tô com frio. A esquisita tá cada vez pior. Né? Não, não é apropriado. Não. Vamos lá? 5, 6, 7, 8. Se alongando rumo ao céu, pensando o que eu fiz com a minha vida. E chutem. 2, 3, 4. Cozinharam um refolho numa meia suada. É, o Striker comeu tigre no almoço. Cara, soube que vai me deixar dar um trato nessa moita. Isso merece um montinho. Beleza, vamos se livrar dessa peruca aí? Não me mata. Pelo menos agora dá pra ver suas sobrancelhas grossas. O quê? Oi, é o Jack. Deixe seu recado. Ou não. Eu te mataria, Jack Malloy. Mas não posso viver sem você. Me liga de volta. Sassy, pega a violação do código das meninas. Acabei de ouvir a Ellie flertando com o Jack Malloy. Me desculpa, Jack, eu não... Não posso ouvir gritos. Aí, Nanico, pega o capacete e a calça enquanto a gente prepara um shake de proteína para os testes. Beleza, meu. Capacete e calças. Calça. Falou. Oi, tudo bem? Desculpe atrapalhar seu filme, mas o que tenho para te falar é muito importante. Para trazer filmes novos dá muito trabalho. E quero te pedir humildemente para deixar o like e também se inscrever no canal, pois isso vai me ajudar bastante. Depois de se inscrever no canal e deixar o like, deixe um comentário falando o que você está achando do filme até agora, ou comente o nome de algum filme que você gostaria de assistir. É só isso que gostaria de falar. Por favor, me ajude. Assim vou conseguir postar mais filmes novos e diferentes. Podemos falar sobre o seu telefone de novo? Ah, é? Sobre ele ser um totem? Ótimo, vamos falar sobre isso. Oh, Ellie, eu fico tão feliz por estarmos na mesma sintonia. Então, digamos que esse totem tem algum poder sobre você. Uhum. O que tem que fazer para tirar o poder? Que bom que perguntou, porque eu fiz exatamente isso. Eu desativei o seu celular e comprei um novo.
Desativou? Bom, a troca não vai ser oficial até meio-dia de domingo. Domingo? Pareceu a hora perfeita. Perfeita? Porque estamos quase na lua das colheitas. Lua das colheitas? Depois disso, o plano de dados antigo expira. Expira? Meu amor, sua aura parece que tem um eco. Emergência de toque. A sua mãe cancelou a linha do celular. O quê? A gente não vai se destrocar sem os dois totens. Duh, só temos 2 dias para resolver isso. Domingo, meio-dia. Ou ficamos presos nesses corpos para sempre? Não! Não! Meu cabelo! Oh, amor, agora sua aura gritou. Seus irmãos finalmente te pegaram, né? Agora vai, se prepara. Seu pai quer você lá na quadra. O meu pai? Ah, tá. Vamos lá, meninas. Ou vocês matam ou morrem. O grande Santini. Esse é o pai do Jack? Pobre Jack. Pobre eu. Cara, foi mal. Coloquei seu protetor bucal. Que? Tô com germes, por acaso? Não é minha boca. Não é minha boca. Tá parando? Mas tem um livro que eu preciso muito ler. Te avisei ontem, querida. A doutora Baker, sua ginecologista. Como é que é, moça? Tá legal. Treino hoje, amanhã descanso e aí o jogo contra a equipe para os testes finais no domingo. Me mostrem o que sabem. Mas que tacada! Essa foi direto no disco. Ai, doeu em mim. Como dói! Ai, caramba, que negócio gelado. Tudo bem, Ellie. Pode tirar a máscara agora. É que eu não gosto de olhar para agulhas ou coisas que não sejam, tecnicamente, direito meu olhar. Desculpa. Eu sei que você não está legal. A sua mãe me contou o que está acontecendo. O seu pai sair de casa deve ter sido duro. Perder um pai é sempre tão difícil. Sabe em quem eu estava de olho lá no treino, né? Acho que em mim, senhor. Jack, Malloy, senhor. A culpa é minha. A expectativa é meu grande crime. E a decepção é sempre minha punição. Autor desconhecido, mas muito sábio. Olha, senhor, eu sei que eu estraguei tudo hoje, mas eu espero poder voltar a ser eu mesmo logo. Tipo, logo, logo. Tava me perguntando se eu devia te contar isso, mas eu não sei se colocar mais pressão em você seja bom ou ruim. Bom, a maioria dos psicólogos diria que não é legal. Vamos dedicar uma cadeira em memória à sua mãe no domingo, já que é o aniversário de 1 ano da... Eu só prefiro evitar a ironia do filho dela não entrar para a equipe no mesmo dia, me entende? Cortou seu cabelo. Ela gostava dele longo. Mas, boa escolha. Boa escolha, tá? É melhor continuarmos seguindo em frente.
Eu coloquei os óleos rejuvenescedores e os sais relaxantes na banheira. E também coloquei um pouco de espuma de banho de lavanda e umas pétalas de rosa. Você é sortuda, vai ter cheiro de buquê de rosas. Tô com muita inveja. Eu nunca vou entrar numa banheira. Ô, Nanico, o seu telefone ficou tocando, então atendi. É uma garota. Alô? Tô com medo de perguntar, mas os testes pro OK? Tô com medo de responder. Cara. Eu nem quero perguntar sobre o treino da ginástica. Não é pra eu chorar no seu corpo, se lembra? Tá, a gente tem que focar nas soluções aqui, então escuta. Os ancestrais acreditavam que conferir poder emocional a um objeto o transforma num totem, com a habilidade de conjurar feitiços. Tá, já entendi. Vamos pra parte de decifrar? Olha, sua mãe tá certa. Você é meio controladora. Já bateu um papinho com a minha mãe sobre mim? Não só com a sua mãe, mas com a doutora Baker também. Aliás, valeu por me avisar sobre isso. Ah, caramba, minha médica, esqueci completamente. Não, esquenta. Minha mãe me ensinou a ser cavalheiro. Eu sinto muito pela sua mãe, Jack. Eles vão fazer uma homenagem pra ela no domingo. Legal. E também sinto muito... sobre o seu pai... ter ido. Valeu. Olha aí, o silêncio constrangedor. E vamos continuar. Acreditavam que o feitiço era vinculativo, a não ser que uma missão fosse feita pra revertê-lo. Geralmente, a missão é inerente ao desejo original. Então, tem a ver com a mensagem. Mas ainda não faço ideia do que essa missão seria. Eu acho que nossa missão é tornar nossas vidas menos confusas. Que? Tornar elas melhores, porque foi o que digitamos. Não pode ser. Não queria tornar sua vida melhor, eu queria que a minha não fosse assim. Exatamente. Nós queríamos a vida do outro pra que a nossa fosse melhor. Mas eu acho que os totens sabiam que a gente tinha que ajudar um ao outro pra isso. Cara, eu não entendo essa lógica do totem. Oh, eu não vi que estava no telefone. Vou deixar seu chá relaxante... vem aqui. Eu tenho quase certeza que é isso, então só fala o que eu preciso fazer pra te ajudar antes que desliguem o meu totem e a gente fique assim pra sempre. Tá bem. Se precisamos mesmo melhorar a vida um do outro, então a primeira coisa que eu vou fazer amanhã é tentar estender o contrato do telefone. E o que você vai fazer é obrigar o Porter a deletar aquele vídeo. Peraí, mas o Porter tá esperando o meu corpo, não o seu. E se ele surtar? Aí você corre. Meu corpo é bem mais rápido que esse. Nunca achei que eu fosse pra um encontro com pernas peludas. Esse é um exercício pré-sono. Exercício pré-sono? Eu só vou terminar essa ligação rapidinho. Senhor, é super importante que eu me comunique agora. Sem distrações. Não. Vai recuperar isso depois dos testes, no domingo. Domingo? Domingo. Tá bom, qual é a pior coisa que pode acontecer? Ele confiscou o totem e eu tenho que comprar um vestido pro baile? Vamos deixar os zumbis prontos pro dia! Vamos lá, passarinhos! Tá na hora de comer as minhocas! Ainda sou garoto. I thought I told you before, there ain't no stopping me. There ain't no maybes here, this isn't possibly. This is the all night struggle that will be here for life. Don't look down, just go! Corre nos pneus. Beleza. Onde será que o Jake tá? Irmão, sem pressão, sem diamantes. Vamos, cara, não vou sem você. Vai, Jack. Se não terminar, não terminamos. Você consegue, tá? O que a mamãe sempre dizia. Um irmão é o melhor amigo que você vai ter. Né? Vamos? Tá legal. Vamos lá testar esse corpo. É! Esse lance de testosterona é ridículo. Bom aquecimento.
Corridinha de 5 km para aquecer as pernas. Peso morto, revezamento, carregamento de peso. As pernas alimentam os lobos. Herbie Brooks. Sim, senhor. Sim, senhor. Peraí. Aquecimento? Ainda, garota. Ellie, eu nem quero imaginar o porquê de você estar andando com Jack Malloy. Por favor, diz que não é porque está me apunhalando pelas costas. Aspen tem umas teorias, mas eu acho que você só estava sendo minha parceira, né? E não caindo para cima do meu gato como se fosse um abutre. Ai, pera aí um minuto. Olha só isso. O que, que eu estava pensando? Aspen só pode ter ouvido errado. Bom, da próxima vez que as pessoas estiverem ouvindo, será que dá para você falar mais alto? Ah, mais uma coisa. E eu só estou dizendo isso pro seu bem. Ô, Jenna Claire, dá pra não agir como... Só não seja tão Ellie, tá bom? Não seja tão Ellie. Tá, isso eu posso prometer. Uou, eu conheço esse cheiro. Oi, pronta pra um pão de banana? Também faz pão de banana? Duas fatias de um pão de banana com um abraço no meio fazem um ótimo sanduíche. Ah, querida, que ditado fofinho. Bom, o pão está na cozinha. Mas o abraço está aqui. Eu tenho que fazer um negócio. Ai, você está tão tensa, amor. Escuta, eu sei que está contando com seu pai para ir na apresentação, mas eu não quero que você fique decepcionada se... Se ele e a Felícia não puderem ir. Ah, eu tenho uma surpresa. Ah, dia de manhã, filha no spa. Yay! Não é ótimo? Uhum. E acho que eu vou pular a malhação hoje. Eu vou encontrar um amigo para comer umas rosquinhas. Tá brincando, não tá? Tá louco? Seu teste final é no jogo de amanhã, Jack. Relaxa, essa rosquinha vai me ajudar bem mais nessa calça do que uns pesos mortos. Irmão, o que você tá fazendo? É o closet da mamãe. E eu sabia disso, eu não tava tentando sair por essa porta como se fosse a porta de verdade. A porta, obviamente, fica ali. Eu só vim ver se tudo ainda tá aqui. Pra equipe, ela ia fazer uma pra você também. Rainha por um dia ou garotinha de luxo? Você escolhe. As duas parecem assustadoras. Assustadoramente ótimas. Mãe, me dá um segundo pra resolver uma coisa do outro lado da rua. Oh! Vamos ter tempo depois. O Rainha por um Dia só dura a metade, na verdade. Seremos Rainha por um Dia. Jackson, você precisa de um descanso dos testes. Tomara que consiga vir na noite dos jogos hoje. Malloy? Eu tinha um encontro com a ginasta, não com você. É agora que eu vou mostrar esse vídeo. Peraí. Sabe... A gente pode conversar um pouco de homem pra mim? Só deixa eu tentar te ajudar. Como? Vai desistir pra eu ficar com a última vaga da equipe? Bom, eu tô aberto a saber como se sente sobre isso. Oi? E você veio até aqui nessa sua moto estranha, então é melhor comprar as rosquinhas, né? Bom, pode ser. Mas eu não vou te dar nenhuma rosquinha. É isso aí, primeiro as damas, Malloy. Peraí, para! Moça, para! Tá bom, vai. Socorro! Isso que é relaxante.
Poxa. Tá ardendo. O que é isso, mãe? Querida, está agindo como se nunca tivesse se depilado. Hã? Isso tá rolando já faz 4 anos. Primeiro seus irmãos e agora você quer tomar minha vaga? É como os Hatfields e os McCoys. Só que não sou um Hatfield e é Malloy, não McCoy. Mas fora isso, é exatamente o mesmo. Uma pergunta. Você gosta mesmo de hockey? Gosta mesmo de jogar ou só quer poder falar que entrou na equipe? Qual é a diferença? Olha só, tipo, você pode mostrar o vídeo pro treinador e talvez conseguir a vaga na equipe, mas como isso vai mudar a sua vida? Você tem que descobrir o que te deixa feliz e parar de tentar ser algo ou alguém que não é. Mas eu só sei jogar hockey. Você tá tentando entrar na equipe há 4 anos. É mesmo, que saco, né? Acho que eu não sou bom em nada. Minha vida toda é uma mentira. Quem é que eu sou? Essa engenhoca é bem legal. Eu quero te mostrar uma coisa. Tá legal, vou dar uma olhada nesse tal de clube da ciência. Mas se eu não gostar, eu mostro o vídeo, Malloy. Mostro mesmo. Mostro o seu vídeo. Você entendeu? Eu mostro o vídeo que eu gravei e aí... Entendi. Tá, legal. Acho justo. Mark? Oh, eu tinha esquecido que você era uma estrela da ciência. Mas que ótimo. Você me conhece? Eu... Oh, é. Você é o Jack Malloy, né? Sou o Jack Malloy. Sou garoto desde que vim ao mundo. Eu não quero ser grossa, senhor, mas eu tô com pressa. Como é que dá pra estender esse contrato, tipo, agora? Achim! Relaxa, é só alga. Viu? Tá legal. Bom, desculpa, mas eu não posso estender o plano. Não foi a sua mãe que cancelou, foi o seu pai. Aqui, olha. Não podem estender o serviço nem por um dia. Oh, por que minha mãe foi cancelar isso? Não, não foi a sua... olha, é complicado. Eu te explico depois. Você tem que me falar outra coisa pra tornar sua vida melhor. Bom, tirando arrancar todos os pelos do corpo pela raiz. Cara, eu não acredito que... Achei que era fácil pra você. Eu não tava brincando. Mas olha, eu preciso muito que você vá na festa da Claire hoje e se entenda com a Sassy. Ela é minha melhor amiga. Não posso perder ela agora. Eu preciso que seja um cara hoje. O que tá falando, esquisito? O Jack Malloy é legal e popular. Então, só seja você sendo eu e a Sassy vai ver que eu sou legal e não sou uma... boba desajustada. É o que ela acha? Por que você quer ser amiga dessa menina? Você perguntou o que tornaria a minha vida melhor. Então, só não fica julgando. Uma garota precisa da melhor amiga. Uou, já te ligo. Valeu, Mac. Sem problema. Eu me diverti muito com você aqui. Eu não sei porque a gente nunca tinha feito isso. Eu quero um loiro acinzentado, não um cinza. Eu preciso ficar super gata hoje, tipo, incrível. Oui, pode deixar. Não brinca. Você é francesa, o tema da festa de hoje é Paris. Creio que será bem autêntica. Ah, oui. Ela vai ser très chic. Bom, tirando aquela ex-amiga horrível da minha BFF, olha, aquela menina usaria short de ginástica no tapete vermelho. Ela não evoluiu desde a 5ª série, juro, Elle Dommage. Vou pegar sua tinta e já volto. Oh, delícia.
Voilà! Ah, mas que rápida! Então, essa Ellie horrível, ela virou ex-BFF, então? Bom, se ela não melhorar nada até hoje, ela vai virar. E olha, por mim, eu tô super de boa com isso, porque eu sou de Nova York e a gente não fica carregando peso morto. Ai, você entende, né, irmã da cidade grande? Sou eu! Ah. Isso é muito relaxante. Olá, tudo bem? Oi, amor, pra onde foi? Mãe, depois do spa, dá pra fazer uma transformação e comprar umas roupas? Preciso ficar incrível hoje pra festa da Claire. Ah, você está brincando? Quer alguma coisa nova? Ah, vamos lá, amor. Ah, legal. Deve ser outra depilação. Ah, olha o cara misterioso aí. Eu estava preocupado com você, irmãozinho sumido. Você sempre é amarelo antes de um grande jogo, mas eu nunca vi você desse jeito. Amarelo? Ah, tipo nervoso. Então eu me estresso. E um Zamboni tem direção nas quatro rodas? É, então eu tenho que ajudar ele, a mim mesmo, a aliviar o estresse. Talvez relaxar e brincar um pouquinho? Nem tenta convencer a gente de ir na noite dos jogos no Owen. O treinador vai te colocar pra dormir às 6 da tarde. Noite dos jogos? É perfeito. Malloy! Oh, tudo bem, deixa comigo. Eu acho. Tinha razão. Finalmente descobri o que eu quero. Você é engenheiro. Não para construir, mas para inventar coisas. Oh, que máximo! sua moto tá usando refrigerante? Muito louco, hã? Aí, eu te devo uma. É sério. Me chama se precisar. Já foi. Igual a minha confusão sobre o que fazer. Fez isso por mim, Malloy. Você fez. O Porter Gibbs te deu 2 tapinhas nas costas e um abraço? É, ele deu. Pelo jeito, a vida tá melhorando pra você, né, Jekyll? É, tá mesmo. Ei, Porter, preciso de um favor. Hoje, fuga da prisão. Cara, as garotas sabem fazer uma festa. Ei, Porter! Ciência! Beleza.
Valeu, Porter. É o mínimo que eu posso fazer pelo cara que me ajudou a me alinhar com o meu infinito. Agora, tchau. Atira nos zumbis com seus... amigos. Também tenho amigos. Eu tenho que ir, sacou? Eu tenho um amigo. Ele tá no mercadinho. A gente é bem unido. Ele trabalha lá, mas é que... ainda é legal. Ele tá de boa. Mas fica tranquilo. Eu vou fazer isso hoje. Eu tô muito ocupado, mas... Ok, ok. Eu entendi. Tá bom. Provavelmente vai ser estranho isso. Com certeza vai ser pra mim. As regras pra apresentar alguém a um grupo de amigos são extremamente complicadas. Então, deixa, só eu. Ah, Jack, você veio. Ah, o Porter veio junto? É, mas calma, eu explico. Legal. Pizza? É, tô morrendo de fome. Você tá maravilha incrível. Ellie? É você? Qual foi a da super transformação? Eu... Viu, Sassy? Eu te disse que não era boato. Era verdade. Não tá achando que ela tirou o rabo de cavalo por nós, certo? Não, isso foi pra ele. Ellie? Fala que é só um boato. Sabe o quanto ele significa pra mim? Desde de boa. Ontem, o Jack é o número um da minha lista pra namorado do segundo ano. Como pode? Espera. Tá, vamos deixar elas. Por sinal, belo chapéu. Não é clichê, não. Oh, merci. Então, vai admitir? Eu nem entendi. Verdatos, boatos. Dá pra gente... só ficar de boa? Você quer que as coisas voltem a ser como eram antes? Tipo, pinball na minha garagem, dormir juntas no sábado, ver filmes antigos na TV? É, isso. Pode ser? Eu não curto mais essas coisas. Estamos no segundo ano, sabe? Aspen tá certa. Você não é mais aquela pessoa que eu quero por perto. Vamos dançar. É, toma essa. Demais. Então, me dá mais uma fatia, Patinho. O que é isso? Tá comendo carboidrato e gordura? Eu não te vejo assim desde... Olha, eu acho que eu nunca te vi assim. Isso não é errado. Olha, a disciplina é ótima, mas às vezes uma criança precisa comer pizza e besteira, tá entendendo? Então hoje eu não vou ficar levantando peso, nem peso morto, e o único exercício que eu vou fazer vai ser esse. Boa. Beleza. Me dá isso aí. Valeu. Olha, um buffet de perfume. Que incrível. Tipo, sério, dá pra fazer seu próprio cheiro? Caramba. Com certeza ia cobrir as guerras de punho em casa. Você faz guerra de punho em casa? É. Sabe, eu e minha mãe, só na guerra de punho. Que demais. Eu vi que tava com dificuldade pra conversar com a Sassy ali, né? É. Eu não entendi nada do que ela falou, tipo, verdatos, boatos. É. Bom, assim começou esses boatos de que você tava tentando roubar o Jack Malloy da Sassy. Sério isso? É disso que elas tanto falam? Bom, adivinha. Ele não é dela pra ser roubado. Que bom. Quer dizer, eu achava que não. Tá bom, quer saber? Eu fiz uma promessa pra mim, que eu ia melhorar as coisas com a Sassy. Mas e se melhor for sem a Sassy? Tipo, existe mais de uma BFF no mundo. Eu não fico jogando videogames, eu não como pizza. O que mais eu não faço? Quero sua perspectiva como amigo. Não.
bom, além de agradar o treinador, o que, na moral, não vai rolar, eu acho que a maior coisa seria... aquilo. É aquilo. Eu não... Às vezes, eu... Não tenho a mãe. Não tenho a mãe, é claro. O quê? Eu sou esse cara legal e não falo com as garotas? Todos sabem que tenho dificuldade pra falar com garotas? É, todos. Você consegue ser pior do que eu. E eu tenho um mau hálito crônico. Ah, vamos falar sobre isso. Como eu faço pra melhorar? Acho que sei como. Sério? Então fala, gata. Digo, fala sobre as gatas, senhor. Tá legal. Bom, as únicas pessoas que vivem ao seu redor são... caras. Talvez você precise ter, tipo, uma garota que é sua amiga antes de ter uma gata. Pode ser. Cara, por acaso você é mestre ou sábio? Porque você é muito sábio. Muito sábio, meu amigo. Abriu a minha mente. Gostei dele. Que alegria de viver? Numa festa sem garotos? Por favor. Eu teria alegria se eu pudesse sair desse show de horrores. Rápido, me segue. Ai, essa ficou ótima. Ai, adorei. Olha isso. É genial. Ai, caramba. Demais. Ei, Sassy. Aspen. Tira isso logo. Estão estragando tudo. Ei, o que estão fazendo? Vocês sabem que isso é muito errado. Bom, você sabe bem o que é errado, Well. É a sua especialidade. Ah, que isso, Ellie? Ri da piada. É engraçado. Ótimo. Sabe quem ia achar isso engraçado? O Jack Malloy. Isso aí. Nós somos íntimos. Tipo, tão íntimos que eu sei o que ele pensa. Sabe, íntimos como siameses. Tá bom, talvez não assim. É estranho. É. Pera. Uma coisa é você ficar querendo ele, mas tá dizendo que é recíproco? Eu duvido. Acho que tá na hora de uma excursão. Ela não pode ser um 7, ela é um 5 no máximo. Mas a Aspen, ela é um 9, quase um 10. Gente, qual é? É tão errado reduzir garotas a números. E a Sassy Gales? Ela tá batendo um bolão. Não, cara, ela usa muita maquiagem e ela é meio falsa. A gente cresceu na mesma rua e ela nem fala mais comigo. E o que vocês acham da amiga dela, a do rabo de cavalo? A ginasta. Agora eu curti. É. Ellie, acho que é esse o nome. Não sei, gente, tem alguma coisa nela. Ela é de verdade, sabe? Fora que ela é uma gata. Me encontrei no Rio. Alguém disse que é namorada do Jack. Até parece. Cara, tá mentindo pra nós? Não. Sim. Eu não sei. Ah, eu tô até que bonito. Ah, é, meu cabelo. Ah, fica ótimo no vento. O que que tá acontecendo? Me beija. O quê? Shh. Ah, Jack, seu bobo. É claro que eu vou até a ponte com você pra ficarmos sozinhos. Isso é tipo uma mega violação do código das meninas. Preciso de um minuto da sua atenção. Você está satisfeita com o seu corpo? Você gostaria de eliminar essas gordurinhas que te incomodam tanto? Agora eu vou te mostrar como que você vai conseguir conquistar o corpo dos sonhos e ainda causar inveja nas amigas. Imagina só, você com aquele corpão e ainda com uma ótima saúde. Eu estou aqui para te entregar um presente. Esse presente vai fazer você conseguir emagrecer sem precisar fazer várias dietas malucas ou fazer exercícios físicos desgastantes. Eu estou falando do Detox Vitanatus,
O Detox Fitanatus é um remédio para emagrecer, aprovado pela Anvisa e recomendado por profissionais de saúde em mais de 50 países. A surpresa mesmo é agora. Você pode ter a sua amostra grátis. É isso mesmo, o Detox Fitanatus está liberando amostra grátis. Você está vendo essa mulher na sua tela. Somente com a amostra grátis ela conseguiu perder mais de 5 quilos. Veja esse depoimento agora. Oi pessoal, tudo bem? Tô aqui pra dar uma dica pra vocês, que assim como eu preciso emagrecer, né? Eu procurei algo que me ajudasse naturalmente, algum produto natural. E eu encontrei este daqui, ó. O Detox. Eu fui até o site deles e solicitei a amostra grátis. Ela chegou direitinho em casa e eu já estou utilizando. Já faz uma semana que eu estou tomando e eu tive resultados maravilhosos, né? Eu emagreci 3 quilos já essa semana e eu recomendo muito. Eu vou deixar o link pra vocês de onde eu solicitei a amostra grátis, tá bem? E eu já pedi um pote pra eu continuar o tratamento. Mas afinal de contas, como que você vai conseguir a sua amostra grátis? O meu WhatsApp está aparecendo na sua tela. É só entrar em contato falando que gostaria de uma amostra grátis. Somente com a amostra grátis você vai conseguir eliminar mais de 5 quilos. Você está esperando o quê? Aproveite, pois é por tempo limitado. Mensagem para os maridões: a sua esposa vai adorar esse presente e você ainda vai poder ajudar ela na saúde. O Detox Fitanatus é 100% natural, por isso não tem nenhuma contraindicação. Os dados para contato ficarão aparecendo na sua tela pelos próximos 15 segundos. Tá bom, não surta, mas eu fiz todo mundo achar que você gostava de mim. Bom, que eu gostava de você. Hã? Por quê? Porque você me disse pra te deixar popular. É, mas só pra ter a Sassy de volta. Não entendeu? Isso é uma mega violação do código. O código das garotas é como dos garotos? Mas os garotos te apoiam. Essa garota tá te apunhalando pelas costas. Não, você é tão moleque. Olha, se a gente não se beijar, todos vão te chamar de mentirosa. Se beijarmos, vira uma traidora. Legal. Só tinha uma função, reconquistar minha BFF. Você estragou tudo. Isso é inútil. O último dia dos testes pro OK amanhã e não vamos destrocar. A minha vida acabou. Não, eu não consigo nem olhar mais pro meu rosto. É? Bom, eu me dou nojo. Gente, o que aconteceu? Peraí. Ellie, você vai embora? É, ela tem que voltar pra casa antes da meia-noite, senão o vestido dela vai virar um colã. Aí, geralmente eu não bateria numa garota. Mas quer saber? Pode vir, ginastinha. Briga de meninas. Eu aposto em você, docinho. Valeu, Porti. Jack, não faz isso. Lida você com ela. Ela é sua ex-BFF, não minha. Ellie, não haja como um garoto. Pega mal. Tá bom? Quer ser amiga de novo, como pediu antes? Tá? Somos amigas. Tá bom? Tá brincando? Você não sabe nada sobre amizade, Sassy. Foi só alguém mais brilhante vir pra cidade. Você largou a Ellie. A mim, como se fosse um lixo velho. Olha, acho que devo agradecer a Aspen. É por causa dela que você mostrou seu interior. E falando em mostrar coisas... Não! A esquisita tá cada vez pior! Ah! Oh, não, ele tá estragando tudo. Ellie, você tá bem? Eu nunca vi você fazer nada como isso. Jack! Jack Malloy! Cadê você, filho? A honestidade é o primeiro capítulo do livro da sabedoria. Thomas Jefferson. Sério, pai? Não vá. Não faça isso. Peraí, o que você... Não. Filho, homem não chora. É, alergia. Areia no olho, treinador. Homem não chora. Thank you.
Você precisa olhar bem pro espelho e pensar muito sobre como vai se redimir amanhã no jogo. Ah, tirou as coisas do armário dela? Falou. Boa noite. Breathe in, breathe out. It's over now. Ah, oi, amor. Como foi a festa? The air has cleared. You can let your guard down. I know. Sério, Ellie? Por que a Sassy? Just let me hold your heart. I want you, but I don't know how. I need you. Turn my heart around. I don't know why I let everything I love pass by. Ela não pode perder os dois. Eu sou tão ridículo. Objetivos do Jack. Número um, entrar na equipe. Número dois, jogar na faculdade de Boston. Número três, ser selecionado pela NHL. Número quatro, agradecer a minha mãe quando eu ganhar a Stanley Cup. Assinado, Jack Malloy. Testemunhado por Linda Malloy. Desculpa por hoje à noite. Desculpa também. De bem? Sim. Não quero arruinar sua vida amanhã. O que vamos fazer? Peraí, acho que eu tive uma ideia. Se o Owen abrir o complexo esportivo, acho que podemos resolver tudo. Aguenta aí. Então, recapitulando. Transformaram os celulares em varinhas mágicas e mandaram suas almas uma para o corpo do outro? Tenho que arrotar o juramento da fidelidade de novo para provar? Eu juro ser fiel. Tá bom, tô convencido. Vocês acham que vai dar certo? É a última chance de deixar a vida um do outro melhor. Você acha que podemos fazer nossos corpos cooperarem? Tá nos músculos. Confia em mim. Quando eu corri de manhã, eu pude ver como seu corpo é poderoso. Faz o mesmo com o meu. Não sei, não. Aqui, olha. Oh. Tudo bem, então. Eu só preciso te ensinar minha rotina de ginástica e você me ensina as regras do jogo. Vamos. Detonou, Jacko. Oh, que bom que já acordou. Acordei. Eu levantei cedo. Ótimo. Seu smoothie de espirulina está quase pronto. Vou colocar ginseng.
já falei o quão bizarro é isso? Oi, eu tô de colã e meu corpo tem glitter. Não precisa falar pra mim. Ah, era o pai da Ellie ali? Não veio. Por quê? Então, se quiser dar um pulo na quadra pra ver a cerimônia da sua mãe, tudo bem. Eu não preciso. Sério? Dá tempo de... Eu não quero, tá? Foi mal, é que... Eu tenho que manter o foco. Se não resolvermos isso logo, você vai ter que me levar pro baile do colégio. Manda ver, então. Eu vou, manezão. Ellie. Ela amava esse jogo. E não era só porque os filhos viviam no gelo. Saudades, mãe. Mas agora o seu espírito vai estar sempre aqui. Tá legal, meninas. Como indivíduos, nós brilhamos. Mas somos uma equipe antes de qualquer coisa. No fim desse dia, se fizermos nosso trabalho direito, teremos vários jogadores de badminton chorando. Ouviram? Então vamos chutar a peteca! Porque é aquela coisa que voa que eles usam no badminton. Chutem a peteca! Tipo... Quero todas vocês aqui. Venham aqui. Vamos chutar a peteca! A próxima é Ellie ou Brown. É um amistoso contra a equipe. 4 contra 4. Se o corpo consegue, vamos te atingir. Você pode cair. Mas o segredo é se recuperar. Ouviu? Ouviu? Nós destruímos lá. E quanto a mim? Bom, não foi bonito, mas pode riscar o número 1 da sua lista. Equipe! Tá. Momento crucial. São 11h15, temos 45 minutos. Queria ter minha vida de volta. Não! O que aconteceu? Por que não rolou? Eu acho que posso ter me apegado ao seu totem. Troca. Queria ter minha vida de volta. Tem que ter outro jeito. O que mais pode ser? A gente tentou tudo. Temos que abrir o jogo. Achamos a minha mãe, contamos o que está acontecendo e ela estende o contrato. Não, ela não vai fazer isso. Bom, o Owen acreditou. Com ela vai ser igual. Nós só precisamos de mais tempo. Ele não foi ela. Sua mãe não podia cancelar o plano. Ela só encobriu seu pai. Foi ele. Ele queria um... novo plano familiar. Por que ele ia... Pra nova família.
Por que não liga pro seu pai e conta tudo? Daí ele liga pra empresa telefônica. Não, ele não atende. Faz isso quando tá envergonhado por não aparecer. O que tá fazendo aqui? Vamos? Jack, eu não vou repetir. Eu sinto muito, Ellie. Eu também, Jack. Feliz com a sua performance? Eu entrei para a equipe, senhor. É, por pouco. E só porque os outros foram piores. Uau. Como acha que eu me sinto ao ouvir isso? Viu? Esse é seu problema. Olha, se não aguenta o tranco, não consegue ser um homem e ser mentalmente forte, você se abre para a fraqueza. Suas emoções podem tomar conta e te levar ao fracasso. Não dá mais. Já chega disso. Você foi maravilhosa hoje, amor. Eu acho que já sei o que está acontecendo. Duvido. Alguém não foi lá hoje, devia ter ido. Ele estava do seu lado, te apoiando, te acompanhando em tudo e, de repente, sumiu. Eu não queria mesmo falar disso. Vai ter que lidar com a perda. Eu tô bem. Você não está bem. Você vem guardando isso faz tempo. E o seu pai não aparecer hoje é uma chance de você desabafar. Olha, às vezes amamos uma pessoa demais e queremos ela por perto, mas não dá. Ela sempre quis falar. Eu quero ela. Eu quero a minha mãe. Eu tô com muita saudade. Oh, querida. Tudo bem. Eu estou bem aqui. Você pode contar sempre comigo. Eu vou estar sempre com você, mesmo se não estiver ao seu lado. Aquilo foi errado. Olha, você me ama, mesmo. Eu não queria falar isso, mas não é assim que se trata uma pessoa que você ama. Jack, essa conversa acabou. Não. Não, você não vai fugir de novo. Você me magoou. Você me magoou muito. E eu não quero mais passar por isso. Eu contei com meu pai para tudo. Para só estar ali por mim. Vou seguir meu jogo. Com ou sem um pai que me ama. E homens também choram. Seria bom de vez em quando. Como se sente agora? Melhor. Uou! Eu tô melhor. Mãe, eu tenho que ir ao banheiro. Tá, eu... Jack! Irmão, pegou super pesado. Pelo jeito, esse peito tava cheio. Aliviou? Muito. Eu precisava falar aquilo. Gunner, eu tô melhor. Oh, de verdade. Que bom, maninha. Ellie, eu acho que a missão foi cumprida. E você? Escuta, eu vou correr pra comemorar. Vai que é sua, moleque. Eu também, Jack. É, nós mesmos tivemos que resolver.
É, não teria conseguido sem sua vida. Peraí, eu tô com seu totem e tô no rio. Rápido, a gente só tem 5 minutos pra resolver isso. Porter, preciso da sua moto urgente. Eu já volto, amigo. Rápido, só falta 1 minuto. Pronto, vamos lá. Queria ter a minha vida de volta. Está tudo muito melhor. Queria ter minha vida de volta. Está tudo muito melhor. Algumas camadas de roupas e um maiô por baixo. Esquisito. Vem, vamos. Ei, pra onde tá indo, docinho? A gente se vê, Porte. E aí, você vai me levar de volta, né? É, vou, mas... pode não me agarrar tanto dessa vez? Olha, somos amigos e tal, mas... preciso de espaço. Claro. Legal. Mãe! Oh. Eu tô me sentindo bem melhor. Fico feliz por você, amor. Deixa comigo. Mãe, eu faço isso. Agora você não tem que cuidar de mim tanto assim. Pode sair e curtir sua própria vida. Eu vou ficar bem. Eu sei que vai. Ah, lar doce lar. Aí, tá tudo bem? Deixou a gente preocupado. Eu tô muito bem. Tô feliz de ver essas caras feias. Jack. Treinador? Pai. Me chama de pai. Depois do que você disse... O que eu disse não era eu. Só... escuta. Desde quando sua mãe morreu, achei que ser duro era melhor. Que qualquer fraqueza que eu permitisse iria abrir um buraco... no peito de todos, para toda essa dor do passado. Mas se isso te fez achar ou fez qualquer um de vocês acharem, é mesmo por um momento que eu não te amo, aí eu fiz tudo errado. Eu amo vocês mais do que vocês imaginam. Vem aqui. Tem razão. Homens podem chorar. Venham vocês. É uma ordem. Meninas, postei os meus memes da festa e eles estão ficando virais. Estão bombando na França. Novidade, não curto mais a Aspen. Ela é muito fútil. O pai mandou mensagem. Quer saber como manda emoji de abraço? Porter, valeu por me dar permissão de amigo. Vou chamar a Ellie pra sair. Quem, o Jack? Não, ele é como um irmão pra mim. Juro. Mas eu acho que eu conheço alguém que ele pode gostar. Oi?
Olha, só porque a equipe é oficial, ela não precisa ir no shopping com a gente. Tá bom? Enfim. Ai, El, foi mal. Eu fui uma ridícula. Nós curtimos muito como BFFs. Mas acho melhor guardar as memórias e seguir em frente. Faça o mesmo. Tá. Oi, Jack. Oi, Mackenzie. Uhum. E aí? Querem rosquinhas? Ah, essa é minha favorita. Eu comi uma 5 mais cedo. Eu tô aprendendo a dividir. Legal. Falaram pra eu ficar quieto. É, sabe como é que é, né? Ah, eu vou sentir falta desses caras. Tirando os montinhos e as competições de cuspe. E eu da sua mãe do pão de banana dela. Ah, do chá calmante. Aquilo é uma beleza. Oi, pai. Conhece a senhora O'Brien? A Ellie disse que ela dá a melhor aula de yoga de todas. E mãe, conhece o treinador Malloy? O Jack disse que ele faz um suco de clorofila ótimo. Ah, as reputações nos precedem. Eu sou a Summer. E eu treino... Francis. Sou Francis. Prazer conhecê-lo. Você costuma... você gostaria, na verdade, eu tenho uma picape, sabe? Tá vendo de onde isso veio? Eu queria que ele tivesse mais mãe. Dá uma volta pra mim. Eu queria que a gente pudesse ajudar eles. Você acha? Pode ser. Deleta, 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 deleta.